New surveillance footage obtained exclusively by CNN appears to corroborate some of the allegations of abuse against music mogul Sean Diddy Combs. Cassie Ventura was Diddy's on and off again girlfriend for a decade, and her allegations turned Diddy's world upside down. Diddy is under criminal investigation after multiple lawsuits accused him of horrific crimes. He's a sex f***er. It's so difficult to reflect on the darkest times in your life. Sometimes you gotta do that. I was fucked up. I take full responsibility for my actions in that video. I'm not asking for forgiveness. I'm truly sorry. Fala com a gente, Gal, eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre atualizações do caso Diddy, principalmente do vídeo que saiu dele com a Cassie. A gente também vai fazer uma timeline breve de todo o relacionamento dele com a Cassie e as atualizações, porque depois que o caso Diddy veio à tona, gente, muita gente tá em silêncio. E tem muita coisa estranha em Hollywood, porque assim, o silêncio dessas pessoas causa um estranhamento no grande público, porque até no caso do R. Kelly, no início ele tinha apoiadores, durante o julgamento dele, ele tinha apoiadores ou até pessoas pra criticar, mas todos estavam vocais. Ninguém tava em cima do muro. Agora, quando o assunto é o Diddy, não tem ninguém apoiando ele, mas também não tem ninguém criticando, e as poucas vozes que se levantaram contra o Diddy ao longo desses anos sempre foram tidas como pessoas malucas, pessoas amargas, pessoas sem credibilidade, e agora a gente tá comprovando que essas pessoas estavam mais do que certas. Porque se uma pessoa tem coragem de fazer o que o Diddy estava fazendo com a Cassie em plena luz do dia, num andar nada privado de um hotel no meio de Los Angeles, o que ele fazia com ela entre quatro paredes? Porque assim, a gente tá vendo uma mulher que preferiu correr descalça até o elevador pra tentar fugir de um predador ou de um abusador, do que realmente ficar pra conversar. O nome disso é terror, gente. Quando eu penso em mim descalça, correndo num corredor pra sair do meu apartamento, eu penso em fogo. Uhum. Eu penso em incêndio. Eu não penso de eu correndo pra fugir de um familiar meu. Exato. Então a gente vai falar sobre isso. Então se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas e nos ajude a continuar crescendo e espalhando essas mensagens contra pessoas horríveis na internet. Sim, vai seguir a gente também nas redes sociais, que a gente tá sempre atualizando vocês por lá, da cultura pop, de tudo que tá acontecendo. Temos Instagrams pessoais, temos Twitter. Vai seguir lá, porque você fica só aqui, você perde muita coisa. A gente vai começar aqui relembrando vocês que mais ou menos um mês, dois meses atrás, a gente fez um vídeo pra falar sobre todo o caso Diddy, bem detalhadinho, falando das principais polêmicas da carreira dele. A gente vai dar só um apanhado geral aqui pra vocês, então é muito importante que vocês assistam esse vídeo aqui pra vocês entenderem. Tipo, essa é uma continuação daquele primeiro vídeo, beleza? Então assim, se vocês quiserem continuar nesse vídeo, tá ótimo, mas não deixe de ver o outro também, que senão você perde muita informação. Basicamente, o Sean John Combs, mais conhecido como Diddy, é um rapper, produtor musical e empresário norte-americano. Ele é ator, ele é empreendedor, ele tem seu próprio selo, a Bad Boy Records, além de uma produtora de filmes e uma cadeia de restaurantes. Ele é notoriamente um dos homens mais ricos da indústria do entretenimento. Ele foi, tipo, um dos primeiros bilionários da música. Como a gente já disse no primeiro vídeo, dizer que o Diddy é uma figura polêmica é um eufemismo. A carreira dele, a vida dele é marcada por polêmicas que, se a gente for falar de todas, dá um mini documentário, basicamente. Não daria um mini documentário, daria um documentário com grandes capítulos e vários desdobramentos. Era uma série documental, basicamente. Uma série documental, exatamente. E o que aconteceu nesses últimos meses pra galera tá falando tanto sobre as polêmicas do Diddy? Basicamente, em março, gente, as duas mansões dele, em Miami e em Los Angeles, foram invadidas pela polícia. A polícia tinha um mandado judicial pra poder invadir as propriedades dele, pra procurar indícios, porque ele está sendo acusado de tráfico sexual, porte e venda ilegal de armas, entre vários outros crimes extremamente graves. E o mais interessante dessa história toda, gente, é porque, assim, não é de hoje que as pessoas falam que o Diddy é notoriamente conhecido pelas atividades obscuras e criminosas dele. Todo mundo tem ciência disso na boca pequena há décadas. Só que todo mundo sabe que o motivo dele não ter caído é porque ele conhece pessoas em lugares altos. Não existe bilionário no mundo, gente, que não tem altas conexões. E quando eu digo altas conexões, não é só com outros bilionários da música, ou com atores, atrizes. A gente tá falando de príncipes, a gente tá falando de políticos, e a gente tá falando de agentes no FBI. Então, obviamente, ele tinha topeiras dentro da força estadunidense e por isso que ele não caía. Então, as pessoas que fizeram, né, os oficiais que tiveram que ir lá invadir e fazer o mandado de busca e apreensão valer na casa do Diddy, não sabia que se tratava das mansões do Diddy, até ver as crianças, ou seja, os filhos do Diddy. Porque, muito provavelmente, se tivessem soltado de quem era a casa, talvez as topeiras, né, ou seja, os mandantes e os oficiais que são comprados pelo Diddy dentro da força, impediriam esse mandado de busca e apreensão. Só pra vocês terem uma ideia do nível de pessoa que a gente tá tratando nesse vídeo. They went in tactical as they were instructed to. They didn't know they was raiding Diddy's house. No. The higher ups didn't tell anybody because they knew that he had people in the force and they wanted to make sure that went through legit.
So they ain't tell nobody whose houses they was going to. Porque basicamente, o Diddy é conhecido por ser o único sobrevivente das pessoas ao redor dele. Todo mundo ao redor dele, desde o início da carreira, ou acaba muito prejudicado fisicamente, ou acaba morto. Um é outro. Tipo, os grandes inimigos ou os grandes primeiros colaboradores que sabem como o Diddy é desde uma tenridade de 20 e poucos anos, todos ou estão presos ou mortos. E... inclusive a mãe de todos os filhos do Diddy. Kim Porter, no nome dela. Se você quiser entender mais da história dela, a gente escreve aqui, mas basicamente ela morreu de uma suposta pneumonia. Só que a equipe forense, enquanto tava fazendo análises no sangue dela, descobriram substâncias tóxicas no sangue dela. Substâncias essas que poderiam ter levado à morte dela, mas o cara, o médico que descobriu essas substâncias, também apareceu morto. É, o legista do caso apareceu morto, assim, a troco de nada. E o caso foi encerrado com uma pneumonia, entendeu? É, foi dado com pneumonia. Uma mulher perfeitamente saudável, normal, de 40 e poucos anos, mãe de crianças jovens, morreu, do nada. Sendo que ela era uma pessoa que estava com o Diddy desde o primeiro dia, porque ela era a primeira secretária do cara que, tipo assim, trouxe o Diddy pra indústria lá na Uptown Records, no final dos anos 80 e nos anos 90. Então a gente tá falando de uma pessoa perigosíssima, gente. E os rumores que perseguem a carreira do Diddy, a gente inclusive já vai fazer um vídeo essa semana, vocês pedem muito pra gente fazer a grande rivalidade das costas nos Estados Unidos, né? Pac versus Big, Death Row Records versus Bad Boy, então a gente vai falar sobre isso. E assim, muitas pessoas acusam, obviamente nada disso é comprovado, tá gente? Até porque o cara não tá conseguindo ir preso agora, que a gente tem assim provas concretas contra ele em mãos, no noticiário, pra todo mundo ver. Obviamente corre aí na boca pequena, e como a gente sabe que tudo que eles estão falando a respeito dele provavelmente é verdade, a gente é super inscrita nessa teoria e pode chamar a gente de sensacionalista, pode chamar a gente do que for, nada tira da nossa cabeça que ele é responsável não só pela morte do Pac, mas também pela morte do Big. Sim. Seja diretamente ou indiretamente por deixá-lo jogado aos leões quando ele tinha apenas 25 anos com um alvo gigantesco nas costas dele. Ele era a pessoa que tinha que proteger o seu artista. Mas ele preferiu ganhar mais dinheiro com a morte do Big do que deixar ele vivo nessa terra. É, porque ele já ganhou dinheiro por mais tempo do que o Big esteve vivo com a morte do Big. Quando a gente fala que essas pessoas são, tipo assim, maldosas, é muito verdade. E uma das coisas que eu meti no início do vídeo é que Hollywood se mantém calado. Pessoas como o Ashton Kutcher, o Jay-Z, vários colaboradores do Diddy, príncipes, pessoas da realeza, Ellen DeGeneres, todo mundo era muito amigo do Diddy, todo mundo sabia das festas infâmias do Diddy, das famosas freak-offs, que aparentemente eram festas cobiçadas pra todo mundo da indústria ter um convite, só que se tratava também de um lugar onde eles faziam estupros e filmavam, violentavam pessoas e filmavam, drogavam pessoas e aí elas violentavam e filmavam. Isso tudo com drogas específicas que eles desenvolviam pra essas festas. Vocês sabiam disso? Que existe um coquetel específico pras freak-offs do Diddy? É basicamente um coquetel com 4 tipos de substâncias e drogas diferentes, gente. Uma delas é pra te manter chapado ali. A outra é um relaxante muscular pra você não sentir dor, não sentir nada no seu corpo. A outra seria um Viagra pra você conseguir manter ali as suas performances sexuais. E a quarta seria pra trazer de volta pra dentro de você a sensação de felicidade que o relaxante muscular tirou de você. Então basicamente o que eles faziam era o seguinte, a gente pegava um relaxante muscular que eles usavam pra tranquilizar animais, pra realmente adormecer todo o seu corpo e você não sentir as dores que talvez um sexo grupal vai trazer, mas pra você participar de uma orgia você precisa estar com seu membro ali sempre pronto. Então um viagrinha pra você conseguir manter a pressão a noite toda, uma droguinha pra você realmente adormecer a sua mente e uma outra droguinha, tipo assim, pra te trazer um êxtase do corpo, porque você vai perder esse êxtase com relaxante muscular de cavalos. E foi tudo muito preparadinho pra, tipo assim, ser as doses suficientes pra ter efeito e não te matarem. É, não ter overdose, ou seja, isso veio do laboratório do Diddy. Isso era basicamente um dos relatos, dos inúmeros relatos já coletados, de pessoas que participavam dessas freak-offs, dessas festas aí onde as pessoas realmente... O que é freak-off? É tipo, enlouquecer, as festinhas maluquinhas do Diddy. Isso é só uma das coisas que as pessoas usavam. Às vezes sem vontade, né? Muitas das vezes, né? E uma pessoa que a galera tá colocando um alvo nas costas também é a Ellen DeGeneres, por ter uma proximidade muito grande com o Diddy. Ele já apareceu diversas vezes no programa dela. Inclusive, eles já falaram sobre essas festas famosas do Diddy no Ellen DeGeneres Show. What time would your party start, let's say? So it'd go from like 9:30 to like maybe 3 o'clock, 2-3 o'clock. And then, you know, we have the top 2 floors of the hotel. And, mm-hmm. And then it will carry on there. Yeah, yeah. Mm-hmm. No, I mean, the after party. Mm-hmm. No, I know about them. The freak-offs. É, ele estava convidando ela pra ir, inclusive. Mas legal que Hollywood tirava de piada, uh-huh. Né? Ah, as festas do
Diddy. É a festa do Diddy. A festa não começa se o Diddy não chega. É meu party like a Diddy party. Tanto que depois que saíram todas essas acusações pro Diddy, a polícia invadiu a mansão, as mansões dele, os paparazzi já começaram a fazer perguntas pra Ellen. Ô, Ellen, você sabia dessas festas aí? Conta pra nós. Radio silence da gata, né? Óbvio, né? Ficou caladinha como veio ao mundo. Ellen, were you surprised by the allegations about P. Diddy? Did that surprise you about P. Diddy? He's been on your show many times. Have a good night. Have you been to his parties? E muitas pessoas estão com o alvo nas costas, direta ou indiretamente. Tá todo mundo esperando a derrocada do Jay-Z. Porque, assim, é o que falaram no documentário feito pelo TMZ, né? Tipo, The Downfall of Diddy. O TMZ coletou diversos depoimentos de pessoas que trabalham perto do Diddy. E muitas pessoas que estavam lá, inclusive o Suge Knight, tá, gente? Que é um inimigo mortal do Diddy, que está preso, concedeu uma exclusiva da cadeia, falando assim, cara, não torço pela infelicidade de ninguém, não fico feliz de saber que tem mais essa polêmica pro nosso gênero musical. Só que aquela coisa, todo mundo que anda com o Diddy, não se engane, gente, sabia do que estava acontecendo. E participava dessas coisas, não existem amigos tão próximos do Diddy assim que não faziam ideia. Nossa. Do que estava acontecendo. I'm not the type of guy to cheer for people's downfall. And if somebody get killed or something happens to them, I'm not going to pop champagne bottles. And if I have a problem with Puffy, that's for him and I to sit down in the room and resolve it. If it walk like a duck, quack like a duck, it's going to be a duck. I don't think one person around who was hanging with Puffy who's not acting like Puffy. Falando nesse documentário que o TMZ produziu, uma pessoa também que foi muito próxima, que teve a carreira gerenciada pelo Diddy, é a Aubrey O'Day, que fez parte do grupo Danny Kane, produzido pelo reality show Making the Band da MTV, e o Diddy que tava por trás desse grupo, gente, ele que tava por trás ali da escolha das integrantes, do treinamento delas e do gerenciamento delas. Elas foram assinadas pela Bad Boy Records, e a Aubrey veio dizer várias coisas nesse documentário, mas não é de hoje que ela já vem dizendo que o Diddy é uma pessoa extremamente abusiva, que ela teve que fazer muita terapia pra poder superar as coisas que ela passou na mão dele. The mistreatment was enough for me to have to spend a good amount of time in the hands of professionals to learn what grooming is and unlearn the grooming. The treatment was so bad in some regards that I'm not ready to speak about it yet. E que as pessoas têm medo de falar o que elas realmente sabem, com medo de um pneu furar. Exato. De serem mortas. Porque é isso que ele faz, gente. Ele explode carros. Uhum. Ele dá toxina para as pessoas morrerem de pneumonia. As pessoas morrem de infarto. As pessoas desaparecem. É completamente absurdo, assim. É totalmente bizarro. Do nada. Do nada. E toda pessoa que, tipo, foi uma voz silenciosa nessas últimas décadas contra o Diddy era tida como louca. E uma dessas pessoas é a Jaguar Wright. A gente falou sobre ela no primeiro vídeo, a gente vai ter que falar aqui de novo, porque ela foi uma das pessoas que há anos atrás já vinha falar sobre todas essas coisas e essas acusações contra o Diddy e era tida como louca. E agora a galera tá começando a dar razão pra ela, porque tudo que ela dizia se cumpriu, acontecendo, né? Tipo assim, a gente tá vendo que realmente acontecia, se cumpriu. E ela tá aqui, ela abre a boca dela gigantesca, que eu adoro, pra falar que ele é um traficante sexual. He's a sex trafficker. He's got guns. A Jaguar Wright, ela é uma rapper e cantora de R&B que já colaborou muitas vezes com essas pessoas, principalmente nos anos 90. Ela conhece todos eles muito bem, ainda tá na indústria da música e é tida como louca. Eu não tô falando que ela não é uma figura controversa, não. A gente não tem que ficar acendendo vela pra Jaguar Wright em casa como se ela fosse Jesus Cristo, não. Não é isso que eu tô falando. Ela é uma pessoa cheia de problemas e ela é uma pessoa controversa, mas ela não está mentindo hora nenhuma. É isso que eu não aguento das pessoas virem descreditar pessoas como a Jaguar Wright. Nos Estados Unidos, que é onde essa treta tá comendo solta, não é uma treta do nosso país, todo mundo toma a palavra dela como lei. E assim, vem no Brasil meia dúzia de gente ficar falando que a gente tá citando ela como fonte, sendo que ela não deve ser fonte, gente. Quem não deve ser fonte é você, que nunca viu o Diddy na sua vida. Exato, ela trabalhou com o Diddy grande parte da vida dela. Ela conhece essas pessoas todas. Eu não sei como é que essa mulher tá viva, ela deve também ter pessoas protegendo ela. Ah, com certeza. Nossa, porque vocês fizeram exposição de várias pessoas que tem, não sei o que, atendendo mal, não sei o que. Ai, não sei o que, porque essa pessoa não tem nada contra... Gente, não tinha nada contra o Diddy também, não. Era só burburinho. Ah. Ela disse e me disse. Ah, os rumores de que ele é tudo de ruim vem aí do tempo, mas era apenas rumores. Igual do R. Kelly um dia, igual do Suge Knight um dia. Igual do Jay-Z agora. É tudo rumores, entendeu? Até que a gente vê uma pessoa espancada num quarto de hotel.
que é basicamente o que aconteceu com a Cassie. Chegou pra gente de repente, até vocês vieram nos comentários do nosso último vídeo pra falar: menina, vocês viram o vídeo que saiu do Diddy? A gente foi ver. A CNN conseguiu exclusivamente um vídeo de uma câmera de segurança de um hotel no meio de Los Angeles, em que a gente consegue ver claramente a Cassie correndo descalça num corredor, tentando fugir do Diddy, que sai do seu quarto com a toalha enrolada no corpo e começa a espancá-la no corredor e a arrastar ela e também tacar coisas nela. Ela não grita, ela não faz nada, dá pra ver que é uma pessoa que já está dominada na mente pelo abuso. E a timeline do relacionamento da Cassie com o Diddy foi, graças a Deus, eu fico com tristeza ela ter sido praticamente uma mártir pra esse homem, mas sério, as coisas aconteceram por causa que ela teve coragem de se libertar desse relacionamento e de falar. E é muito triste que a gente começa a ver vídeos antigos dos dois, quando eles namoravam, né, quando eles eram praticamente marido e mulher, e ele conheceu a Cassie aos 19 anos, ele tinha 37, muito interessante essas diferenças de idade, sempre assim, quando ela foi assinada da Bad Boy Records, a gravadora dele. Todo mundo se lembra do sucesso que a Cassie foi ali em meados dos anos 2000, quando ela tinha apenas 19, 20 anos. Assim que ela foi apresentada pro público, ele já começou a trabalhar com ela no primeiro álbum, tornou ela uma cantora de R&B bem famosa e proeminente nos Estados Unidos, e dois anos depois eles começaram a namorar, e em 2012, eles já namoravam há anos, foi quando eles realmente tornaram o relacionamento deles bem público mesmo. Ela aparece em todos os lugares com ele, fotografada como realmente a esposa do Diddy. E é muito triste a gente ver vídeos antigos, tipo uma entrevista que ela deu naquele Met Gala da Igreja Católica, onde a entrevistadora pergunta: tem alguma coisa que você quer confessar? E ela fica assim totalmente desconfortável. Is there anything that you may want to confess tonight before you go in? I keep everything right here. Or right here. There you go. That's how you do it, right? Dá pra ver assim o desconforto que hoje a gente vendo com outros olhos, a gente vê que a pessoa já tem tipo um peso no olhar de estar obviamente escondendo o fato de que ela divide a vida dela com um abusador. E ela basicamente sofreu abusos na mão do Diddy por uma década. E quando ela se separou, ela processou ele, mas o erro da assessoria do Diddy, da defesa do Diddy, foi não ter pedido segredo de justiça pra esse processo, porque como é um processo público, a gente tem acesso a tudo o que aconteceu e a tudo que foi detalhado nos autos do processo. Abusos que datam desde 2009, galera, quando ela tava apenas conversando com um outro empresário da indústria, e ele ficou extremamente indignado com isso, e ele basicamente arrastou ela para o carro e espancou, começou a chutar ela no carro. E a gente tem imagens e imagens ao longo da história mesmo do Diddy enlouquecendo, publicamente. Ele é louco, tipo, jogando as coisas no chão, quebrando o escritório. Ele é assim. Ele é uma pessoa violenta. E a gente sabe que o relacionamento da Cassie com o Diddy foi um relacionamento de idas e vindas durante essa década. Em uma dessas épocas que ela era ex-namorada dele, ela se relacionou com o Kid Cudi. E basicamente o Diddy mandou explodir o carro dele. E o Kid Cudi chegou pra corroborar com a história que a Cassie colocou no processo, falando assim: sim, é verdade, ele explodiu meu carro mesmo. Isso realmente aconteceu. E aconteceu que a Cassie sabia que ela tava lidando com uma pessoa muito poderosa e houve ali um acordo. E a defesa do Diddy pagou uma certa quantia pra Cassie e tudo mais. Mas nos Estados Unidos, todo mundo já falou: pra ele ter pagado e entrado aí num acordo, é porque tudo isso que falaram nos autos do processo era verdade. Ela acusou ele de diversas vezes espancá-la, de assediá-la moralmente, fisicamente, sexualmente, de forçar ela a participar das orgias dos freak-offs, porque é de comum acesso a todas essas informações de que o Diddy é bissexual, não assumido, e que muitos das suas vítimas também são homens. Muitos desses freak-offs também são orgias entre homens. E ele já forçou a Cassie, que descreve com riqueza de detalhes alguns desses episódios no processo, a participar dessas orgias, desses freak-offs, com múltiplos profissionais do sexo masculino que estavam ali pra participar dessas orgias com ele e seus amigos, e a Cassie forçada a participar também. Basicamente, esse vídeo da câmera de segurança do hotel que a gente teve acesso agora é um vídeo que estava presente nos autos desse processo, e a CNN conseguiu exclusivamente o acesso a essas filmagens e liberou pra gente poder ver. E o Paris Hilton, gente, aquele blogueiro do famoso, já chegou a dizer que o Diddy pagou a quantia de $50,000 pra matarem esse vídeo. If you've seen that horrific video, surveillance footage of Diddy punching, kicking, throwing things at Cassie and attacking her repeatedly, and you are asking yourself, after watching that hotel surveillance footage from 2016, why had it not come out until now? According to Cassie, the victim in that footage, in the lawsuit that she filed last year against Diddy, she claims that Diddy paid the hotel to get that footage, gave them $50,000, and problem solved.
Mas mesmo assim, a polícia conseguiu. Porque ele não deve estar com a mesma influência dentro da força que ele tinha um tempo atrás. Obviamente a Jaguar Wright iria falar mais sobre isso, né? Depois que esse vídeo saiu. Ela veio na internet falar, bastante chorosa, sentindo muito o que estava acontecendo. E relembrando também, no momento que a Kim Potter, a ex-mulher do Diddy, ligava chorando, pedindo ajuda. E como a Kim salvou a Cassie. Eu lembro quando me e Albert talked about it. Because oh. Kim called him crying. She was like, I gotta stop him. She saved Cassie's life. Sabe, é muito triste ver tudo isso acontecendo com mulheres, com pessoas na indústria. Tão lindas, tão jovens, tão cheias de vida. Hoje, graças a Deus, a Cassie tá casada. Ela tem dois filhos com seu novo marido, que parece ser um homem maravilhoso. Totalmente diferente do horror que ela viveu nos 10 anos que ela passou com o Diddy. E é muito triste porque, assim, os filhos do Diddy, muitas são meninas. Algumas são até nenéns ainda. E os homens estão indo pelo mesmo caminho. Existem acusações dos meninos porque eles estão sendo doutrinados por um monstro. Ele é um criminoso. Ele tem que ser preso desde já. E todos os amiguinhos dele, predadores sexuais, abusadores de mulheres, de crianças e de homens, de pessoas, tem que ser preso também, gente. O que vocês acham sobre isso? Vocês querem que a gente traga um vídeo sobre o Pac e o Big pra gente contar essas teorias de que o Diddy tem participação nas duas mortes? Comenta aqui que a gente quer saber. Siga a gente nas redes sociais e tudo sempre, gente. Um beijo. Tchau.